De volta com o Radar desta sexta-feira. E agora tu confere o clipe da outra banda que se apresenta na Hanker Night em Canela, no Positive, amanhã. Tu assistiu ao clipe da Frida e agora a gente roda o vídeo da música I'm Fine, da Dr. Hank. Nesse final de semana tem mais carnaval na Cidade Baixa, aqui em Porto Alegre. No sábado é o Galo de Porto, que sai às ruas a partir das 4 da tarde, da esquina da Lima e Silva com a Joaquim Nabuco. E no domingo é a vez do bloco Do Jeito Que Tá, Sai. Para tu entender um pouco o que tem motivado esse movimento de curtir e fazer som e folia nas ruas, a gente conversou com o pessoal do Turucutá, Batucada Coletiva, durante um ensaio do grupo do Bar Bate Macumba. Confere aí. É sempre uma reunião de amigos confraternizando em nome da alegria, da preservação deste patrimônio cultural brasileiro que é o samba e da democratização e ocupação dos espaços públicos. Com o pessoal do Turucutá, Batucada Independente, não é diferente. O grupo já se apresenta pelas ruas e outros locais da cidade de Porto Alegre há 5 anos. Na realidade, assim, a gente é um coletivo, né? A gente gosta de dizer que nós somos um coletivo. E nós temos 3 vertentes. A gente tem o trabalho de rua, que é o bloco. A gente tem o grupo show, que se apresenta em casas de show, que se apresenta em festas, né? Que é contratado para tocar, para fazer o trabalho que a gente prepara. E a gente tem também a oficina, que visa preparar pessoas para ingressar junto com a gente aí nesse trabalho de bloco de rua, de apresentação. A nossa essência é o espírito do bloco de rua, né? O espírito do bloco de rua eu acho que nasce fundamentalmente pela preservação do samba e principalmente a batida do samba, independente da vertente que tu vai usar, é o samba, é a nossa raiz. A partir disso, a gente tem inspiração em escolas de samba, temos inspiração em outros blocos, temos inspiração em manifestações artísticas, livres, do teatro também. Eu acho que todo mundo traz um pouco da sua história para dentro do grupo, para tentar acrescentar isso aí. Mas, especificamente falando, a nossa grande essência é o samba em geral. O grande objetivo sempre foi reviver o Carnaval de Rua de Porto Alegre. E aí foram acontecendo várias coisas e a gente foi tomando vários rumos, que foi a criação do grupo show e da oficina também. A ideia é agregar pessoas, né? A gente começou, a maioria das pessoas nem sabia muito batucar. Claro, a gente tinha os orientadores, né? Depois a gente contratou o mestre de bateria, que é o Márcio, que começou a nos preparar. E aí cada vez que a gente sai na rua, vem mais pessoas para conhecer, vai aonde a gente ensaia, e aí começou a tomar esses outros caráteres, assim, de outras vertentes do grupo. O grupo vai levando o samba em formatos diferentes de apresentação, se adequando ao espaço. Assim, o Turucutá vai ao encontro de seu público e agrega cada vez mais gurizada. Uma conquista nossa foi isso, a gente conseguir fazer com que o espírito do bloco de rua não fique preso só na rua. Ele também pode estar dentro do baile, também pode estar na roda de samba, também pode estar num casamento, né? Enfim, é tentar manter o exercício, a prática, a alegria durante o ano todo. O foco é a rua, eu acho que a rua nos fortifica, né? Porque a gente tem uma resposta muito direta do público e de nós mesmos, né? De poder ecoar o som do tambor para onde ele chegar, né? Não tem nenhum impedimento físico, tecnológico, estrutural, não tem nenhuma parede, não tem nenhum ar-condicionado. Não, né? Eu acho que isso daí é muito bacana, assim, né? Muito massa.
Fechando o radar, mais uma dica. Hoje tem show dos Acústicos e Valvulados tocando em Arroio do Sal, a partir das 10 da noite. E a apresentação de abertura fica por conta da banda John Folk, que tu confere o clipe agora. E nós voltamos a nos encontrar na nossa reprise na madrugada de hoje. Ou tu pode dar uma conferida em programas passados lá no YouTube. E na segunda-feira estamos de volta com mais radar. Tchau, até lá.